Network, there is there is no base station, um, but there are modules now with GSM. They need some obstacles. It's good. You, the sounds good. Okay, let's start. Olá, meu nome é Vitório Sassi. A gente está aqui no FISL, em Porto Alegre hoje vai entrevistar o Ronaldo Praz. Ronaldo é estudante aqui no Rio Grande do Sul. Então, Ronaldo, é, aonde que você estuda aqui? Eu sou aluno da Universidade do Vale do Rio dos Sinos, é a Unisinos. Ela é, faz parte aqui da região metropolitana de Porto Alegre. Universidade são em torno ali de uns 60 quilômetros aqui da, da capital. E que tipo de tecnologias que vocês usam na Unicinos para aprender a, um pouco mais sobre tecnologia? Inicial, as cadeiras iniciais da Unisinos ensina programação utilizando Java para o ensino de orientação objeto. Uh, além, além do Java, aí fica a critério de professores ou comunidade que possa fazer alguma atividade na universidade. Certo, e além das, da, das tecnologias usadas em sala de aula, vocês têm algum tipo de iniciativa dos próprios alunos? Como é que funciona? Sim, nós contamos com um grupo de estudos de, de, de Java, né? ele é chamado Jejum é o grupo de estudos de Java da Unicinos onde todos os sábados nós nós procuramos estudar Java, reunimos os alunos que têm interesse em se aprofundar na tecnologia ou mesmo começar do zero. São encontros semanais e o material didático, nós utilizamos o Jedi, né, que é um excelente material aí para o nosso trabalho. E quem quiser participar mais do grupo, como é que faz para se inscrever? Tem carteirinha, alguma coisa assim, pagar mensalidade, como é que é? Não, o grupo de estudos de Java ele é aberto não só alunos da universidade, é aberto a toda a comunidade. Você pode acessar uh, o site do Jejum, você pode acessar o Awesome, nós temos o grupo lá dentro do Awesome, né? e participar todo sábado, chegar lá e se juntar com o pessoal para estudar. Beleza, então tá, aqui foi o Vitório Sassi direto do Fisle 10 de Porto Alegre.